Malan Sambu, filho de Kampai Sambu e de Awa Sambu, e nasce no dia 15 de julho de 1978, na terra natal, que Gansala, onde não toma posse a osso. E faz sua infância na tabanca de Curcó, onde que e pai aprende o que não está a falar na língua de Tchó. Família, ora que vou pedir, vou ter filho que eu sou, toda aquela parte de criação. Inicia seu estudo na escola primária de Curicó, na 1985. Na 1995, e conclui ciclo. Primeiro ciclo. Na 1996 a 1997, e professor contratado na escola de Gansala. Na 2009 a 2014, e faz estudo de Estatuto de Camões, Polo Sul. Na 2015 a 2016, e professor de novo ingresso. Na 2011 e 2020, e frequenta a formação de FEC e fala administração e gestão escolar. E tapapi a língua português muito bem, crioulo muito bem, e tapapi inglês razoável, e tapapi nalu muito bem, biafada. Malan e caça segundo uso e costume, e papa de 5 filhos e de 2 mulheres. Obrigado.